that shit when she hears you. Organiza esse quarto antes de sair, tá? Falou? Uhum. Pega esse copo, guarda lá. Viu, já tô quase saindo. Tá. Eu sumi esse negócio aqui, ó. Organiza esse quarto, viu? Uma pegada, João. No, mi ha colgado, sí. ¿Cómo está? ¿Qué más coco? ¿Está haciendo más coco? ¿Está?